Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ele está no meio de nós, aqui, nesta capelinha do patronato de Nossa Senhora das Dores, aqui em Trabaçô, e está também reunido no meio de nós, sempre que dois ou três se encontram para rezar, ele está também no meio de nós. E por isso, mesmo que eventualmente estivesse apenas aqui, ou ainda menos, certamente que ele está no meio de nós, pela nossa intenção, pela nossa predisposição, pela nossa vontade também em querer celebrar o mais dignamente que nos for possível. E para que tal aconteça, pelo menos da nossa parte, que façamos o pouco que Deus nos pede que façamos, que é dar conta, se calhar, daquilo que não esteve assim tão bem, reconhecer as nossas faltas, também as nossas omissões, aquilo que não foi feito e deveria ter sido feito, e por isso, tendo como pano de fundo tudo isto, as nossas limitações também, confessemos, pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Senhor, tem piedade de nós. Somos o teu povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor. Enche-nos do Espírito de amor. Cristo, tem piedade de nós. Somos o teu povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor. Enche-nos de espírito de amor. Senhor, tem piedade de nós. Somos o teu povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor. Enche-nos de espírito de amor. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei, Deus Omnipotente, que a celebração dos mistérios de Cristo ressuscitado aumente em nós a alegria da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os irmãos se tinham dispersado devido à perseguição desencadeada pelo caso de Estevão, caminharam até Fenícia, Chipre e Antioquia, mas comunicavam a palavra apenas aos judeus. Houve, contudo, entre eles alguns homens de Chipre e de Cirene, que ao chegarem a Antioquia, começaram a falar também aos gregos, anunciando-lhes o Senhor Jesus. A mão do Senhor estava com eles, e foi grande o número dos que abraçaram a fé e se converteram ao Senhor. A notícia chegou aos ouvidos da Igreja de Jerusalém e mandaram Barnabé a Antioquia. Quando este chegou e viu a ação da graça de Deus, encheu-se de alegria e exortou a todos,
a que se conservem fiéis ao Senhor de coração sincero. Era realmente um homem bom e cheio do Espírito Santo e de fé. E assim uma grande multidão aderiu ao Senhor. Então Barnabé foi a Tarso procurar Saulo e, tendo-o encontrado, trouxe-o para Antioquia. Passaram juntos nesta igreja um ano inteiro e ensinaram muita gente. Foi em Antioquia que pela primeira vez se deu aos discípulos o nome de cristãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Povos da terra, louvai ao Senhor. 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 O Senhor ama a cidade por ir fundada sobre os montes santos. Ama as portas de Sião mais que todas as moradas de Jacó. Grandes coisas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Povos da terra, louvai ao Senhor. Povos da terra, louvai ao Senhor. Contarei Egito e a Babilônia entre os meus adoradores. A Filisteia, Tíria e Etiópia, uns e outros ali nasceram. E dir-se-á em Sião, todos lá nasceram, o próprio Altíssimo a consolidou. Povos da terra, louvai ao Senhor. Povos da terra, louvai ao Senhor. O Senhor escreverá no registro dos povos: este nasceu em Sião. Irão dançando e cantando, todas as minhas fontes estão em ti. Povos da terra, louvai ao Senhor. Povos da terra, louvai ao Senhor. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, diz o Eu conheço as minhas ovelhas e elas seguem-me. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação do templo. Era inverno e Jesus passeava no templo sobre o pórtico de Salomão. Então os judeus rodearam-no e disseram: até quando nos vais trazer em suspenso? Se és o Messias, diz-nos claramente. Jesus respondeu-lhes: já vos disse, mas não acreditais. As obras que eu faço em nome de meu Pai dão testemunho de mim.
Muitos, mas vós não acreditais, porque não sois das minhas ovelhas. As minhas ovelhas escutam a minha voz. Eu conheço as minhas ovelhas e elas seguem-me. Eu dou-lhes a vida eterna como e nunca hão de perecer. Ninguém as arrebatará da minha mão. Meu Pai, que me as deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatar nada da mão do Pai. Eu e o Pai somos um só. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, para a meia centena de pessoas que está aqui na nossa companhia, sejam bem-vindos. Uma saudação ainda mais especial para aqueles que já fazem parte da nossa paróquia, entre aspas, virtual. Virtual é só por causa do espaço, porque de facto conta mesmo é a atitude de coração, como aliás estamos também fartos de ouvir até de Jesus Cristo, não acerca do virtual, como é evidente, mas acerca de facto daquilo que às vezes interessa, não é tanto às vezes a forma física, mas é mais o coração. E por isso sejam bem-vindos, a saudação do costume para as pessoas que já são do costume, e isto é um bom sinal, porque significa que há de facto já uma certa adesão e uma certa caminhada também nesta perspectiva, particularmente para os dois amigos lá do Brasil, que a gente não conhece, mas que conhece o essencial, que são pessoas que procuram de facto caminhar na fé e ajudar-nos também com as suas reflexões, seja naquele que se encontra em São Paulo, seja o que se encontra no Rio de Janeiro, também para aqueles que são já muito habituais também, a Hilda, que mais uma vez também marca presença e que está no Canadá, ela que é daqui de Trabassou, assim como também a Clélia, que está na França e que mais uma vez também está na nossa companhia, ela que é de Casal de Álvaro, da paróquia de Espinhel. Também uma palavra de muita estima para todos aqueles que são aqui mais perto aqui de nós, do nosso arcipestado de Águeda, da Diocese de Aveiro, e ainda aqueles que vão procurando também marcar presença espiritualmente falando. Está aqui a Júlia, a Ju, a dizer que a mãe faz 15 anos que morreu, vamos lembrá-la também, não sei o nome dela, mas também isso pouco importa. Assim como também irei lembrar todas as vossas intenções, as intenções de todos aqueles que estão presentes, mesmo que estejam não fisicamente, irei ter presente todas as vossas intenções, irei colocá-las sobre o altar para que o Senhor nos dê, de facto, aquilo que entender, entenda por melhor. Também está aqui a Rosário, que eu conheço pessoalmente, era da Palhaça, era e é da Palhaça, mas está de facto na Suíça, e também todos aqueles que há pouco fazia referência e que não vão levar a mal que eu não diga, porque já são todos eles da casa e portanto não levam a mal. 58 neste momento, obrigado pela vossa participação. Ouçam, eu não queria de facto hoje demorar muito. E às vezes quando a pessoa diz que demora, que não demora muito, é quando que mais escala. É um defeito dos padres. E meu, inclusive, meu sobretudo. Não é por querer, mas às vezes a propósito disto metemos mais uma chega e depois às páginas tantas nunca mais esquecemos dos nossos interlocutores, que não têm culpa da nossa exaustão. E então dizia eu que hoje gostava, sobretudo, de partilhar convosco uma ideia que me ocorreu quando a irmã Irmita estava a ler a primeira leitura, e que nos dizia que foi a propósito de um acontecimento triste, que foi precisamente a morte de Estevão, que aconteceu uma coisa boa, porque foi por causa disso que eles, que até então, eles, os apóstolos, que até então andavam ali naquela zona da Judeia e portanto, e foi por causa da morte, do assassínio, mais concretamente,
de Estevão, que foi, como sabemos, lapidado, morto à pedrada, foi o primeiro mártir da Igreja, e foi por causa disso que eles que andavam ali tiveram que fugir, por causa do medo que lhes acontecesse também a eles o que tinha acontecido com Estevão, mas foi porque tiveram que fugir que se encontraram com outros e foram esses outros que levaram a boa nova a pessoas que à partida nunca a teriam recebido se não fosse esta situação. Naqueles dias a palavra de Deus crescia e multiplicava-se. Depois de Bernabé e Saulo... Perdão, isto é quarta-feira, não é aqui. Naqueles dias os irmãos que se tinham dispersado... Cá está. Naqueles dias os irmãos que se tinham dispersado devido à perseguição desencadeada pelo caso de Estevão, caso, a morte, caminharam até à Fenícia, Chipre e Antioquia. Mas anunciavam a palavra apenas aos judeus. Houve, contudo, entre eles, alguns homens de Chipre e de Cirene, que ao chegarem a Antioquia começaram a falar também aos gregos, anunciando-lhes o Senhor Jesus. E a mão do Senhor estava com eles, e mais um bocadinho, leio a leitura toda. E foi grande o número dos que abraçaram a fé e se converteram ao Senhor. Reparem como é que, por causa de um acontecimento que ninguém diria que é uma coisa boa, pelo contrário, é uma coisa muito má, porque era o início das perseguições aos cristãos, a morte de Estevão, foi precisamente isto que despoletou o anúncio e a abertura do Evangelho a outra gente, a outras pessoas. O que é que isto me leva a concluir? Se calhar já chegaram onde é que eu queria chegar. Às vezes, há situações da nossa vida que a gente pensa que são más e são negativas e parece que o Senhor está a dormir e parece que Jesus vai a dormir na barca e parece que não se incomoda. Então, mestre, não disse nada, não te incomodas, que a gente morra afogado, lembram-se dessa passagem, e por aí fora. E se calhar é nessas passagens em que a tormenta é maior, em que a barca, isto é a Igreja, é o que significa, em que a barca da Igreja mete mais água e corre às vezes até o risco de afundar, mas é precisamente nesses enquadramentos e nesse contexto que às vezes parece que é o fim, e o fim do fim, ou o princípio do fim, e às vezes é o princípio do princípio. Alguém diria, aliás, a Igreja, a nossa Igreja, a Igreja é católica, quer dizer universal. A Igreja, que já começou a existir naquela altura através de uma seitazita, porque ao fim e ao cabo era mesmo quase que uma seita, foi de facto devido a um acontecimento que se calhar alguns pensariam agora que é o fim, agora que vai ser o fim, e foi isto que fez com que a Igreja se tornasse católica. Não de uns, mas de todos. Não de uma parcela, mas universal. Porque nesta fuga, e reparem, sempre como é que Deus escreve direito por linhas tortas? Nesta fuga, para não morrerem como Estevão, os apóstolos foram e os discípulos foram fugindo. Ao fugir, encontraram outros. Dentre esses outros estavam lá os de Chipre, os de gregos e não sei mais quantos e tal. E de repente, isto que ao princípio era uma grande confusão, como é que se os outros tinham, que se valia a pena ou não ir pregar aos outros, porque, e se os outros, não senhor, porque senão se eles quiserem têm que se circuncidar e tal, aquelas confusões todas. E de facto foi através da confusão que surgiu precisamente a massificação, se é que me é, esta expressão não é muito feliz, mas é que surgiu precisamente a fundamentação, melhor dizendo, a solidificação desta Igreja, que de uma minoria passou a ser a Igreja Católica. Daí eu passava a pandemia. Daí eu a passar para tantas burrices, que é o termo, que tantos responsáveis políticos daqui e de todo o mundo vão fazendo, e que às vezes eles sem querer, Deus sem querer que estas coisas aconteçam, serve-se delas para, com o contributo e com a disponibilidade
daqueles que se dispõem a ser transmissores e instrumentos da sua palavra, possa de facto chegar mais longe e a mais gente, e possa aquilo que antes parecia que era o fim, possa ser o começo do princípio mais a sério. Eu quero acreditar que Deus também, nesta história da pandemia, está a obrigar muita gente a dar valor ao que tem valor. A dar valor é o novo normal, como agora se diz. Tantas vezes e tantas situações em que, de facto, em que sabíamos que dar um abraço é bom, mas que nunca o apreciávamos, e agora a gente sente falta, de facto, de exatamente disso. E por aí fora. Acho que a Palavra de Deus faz-nos este apelo e este convite, penso eu. A mim, pelo menos, tocou-me particularmente este aspecto, para que realmente que pedíssemos ao Senhor que nos ajudasse e nos ajude a discernir. Discernir, como sabem, é pesar umas coisas e outras, é tentar perceber aquilo que Ele quer dizer, porque às vezes é muito complicado perceber aquilo que Deus quer de nós, e até porque Ele muitas vezes escreve direito por linhas tortas. Que o Senhor, de facto, nos ajude não a desanimar, não a ver apenas o copo que está meio quase no fim, mas a vê-lo, de facto, se calhar quase cheio, porque é assim, com este otimismo também, que nós vamos também lendo a vida de acordo com os olhos de Deus. A barca da igreja não mete água. Quem a pode deixar meter muita água somos nós, os católicos, diz o José Gomes. É o nosso cameraman que não está aqui, mas que em condições normais costuma filmar. Era tão bom, diz a Maria Matos, que o mundo inteiro pudesse abraçar a fé, que a alegria abria no céu e na terra. A Igreja Universal, mas que não se confunde com a do empresário Edim Macedo. Bom, isto aqui é a piada aqui de Marcelo, lá daquelas zonas onde o nosso amigo, pelos vistos, apareceu por lá. Pronto, e o pessoal vai comentando e nós vamos também seguindo a nossa celebração, e vamos também apresentar ao Senhor. Vamos também apresentar ao Senhor as nossas preces, as nossas intenções, e de facto nem é preciso dizer aquilo que a gente quer pedir, porque a gente sabe algumas, e vamos pedir ao Senhor que, além das nossas, que a gente sabe, outras que a gente não sabe e que são nossas e que são para nós, e vamos pedir a todas elas ao Senhor, para que o Senhor nos conceda aquilo que de facto for mais conveniente para cada um de nós. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Deus, escutai estas preces que cada um de nós aflora no seu íntimo, umas que nos parecem mais óbvias, outras se calhar que ainda não atingimos, mas que são mais fundamentais. Concede-nos, por tua graça, tudo isso que for mais conveniente para nós e através de nós para os outros. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Mistério desta água e deste vinho,
sejamos participantes da divindade de Cristo que se dignou assumir a nossa humanidade. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o ato sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa de alegria eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo, nosso Senhor, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Porque, vencendo a antiga corrupção do pecado, renovou a vida do universo como uma nova criação e restaurou o género humano na sua integridade original. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e santos proclamamos a vossa glória e dizemos, cantando numa só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor, Santo, Santo, Santo é o Senhor. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta igreja que está aqui reunida fisicamente em Trabaçô, no patronato de Nossa Senhora das Dores, dirigido pelas irmãs missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, de toda a igreja que está espalhada pelo mundo, presente em alguns quadrantes, algumas latitudes e longitudes, nomeadamente no Brasil, na França,
no Canadá, na Suíça, e também no nosso país, e também noutras latitudes, posso não dizer agora, mas que de facto estão também connosco, nomeadamente também todos aqueles que estão mais perto de nós, nomeadamente os destas paróquias que me estão confiadas, deste arcipestado de Águeda também, desta diocese de Aveiro, de todo o mundo católico e não católico. Tende misericórdia de todos nós, Senhor. E tende misericórdia também daqueles que nos deixaram há muito ou há pouco tempo. Há pouco, esta tal Júlia Ferreira, lembrava a mãe, que faleceu hoje, neste dia, há 15 anos. E nós lembramos os nossos, cada um sabe os seus. E Deus sabe de todos. Acolhei-vos, Senhor, a todos, na luz da vossa presença. Tende misericórdia também de todos nós que aqui nos encontramos. E dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E com confiança rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Para aqueles que neste momento estão 57 na nossa companhia, para esses que desejarem comungar espiritualmente, já que não o podem fazer fisicamente porque não estão cá, nem têm essa possibilidade de fisicamente ainda celebrar a Eucaristia como nós aqui o fazemos, têm possibilidade sim de fazer a comunhão espiritual, eu irei fazer esta oração, que alguns de vós já conhecem, para que depois também assim, de um jeito diferente, mas também importante, possais acompanhar-nos e também vós fazerdes a vossa comunhão, mesmo que espiritual. Aqui estou, Senhor, do coração aberto, para te receber. Eu te adoro em todos os lugares onde habitas. Eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá. E de não deixar que nada me separe de ti até à hora da minha morte. Amém. E felizes somos nós que estamos aqui e vós que estáis aí. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
com Cristo. Com Cristo. Amém. Com Cristo. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pelos nossos familiares defuntos, lembrados nesta celebração por cada um de nós, por aqueles que não têm ninguém que se lembre deles também, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Entre o esplendor da luz perpétua. Descansa em paz. Amém. Santa Maria, Senhora das Dores, rogai por nós. Podemos rezar aquela oração do convívio? Sim. É que tem aí a tal Maria, não é? Ah, é a Maria, então. Pois é, então. Essa, sim. Pode ser essa da Maria, sim, então. Sim. Pode ser. Ó Maria, tu resplandeces sempre no nosso caminho como sinal de salvação e de esperança. Confiamos-nos a ti, saúde dos enfermos, que junto à cruz foste associada à dor de Jesus, mantendo firme a tua fé. Tu, socorro do povo de Deus, sabes do que precisamos e temos a certeza de que providenciarás para que, como em Caná da Galileia, possam voltar a alegria e a festa depois deste momento de provação. Ajuda-nos, Mãe do Divino Amor, a conformar-nos à vontade do Pai e a fazer o que Jesus nos disser, Ele que assumiu sobre si os nossos sofrimentos e carregou as nossas dores, para nos guiar através da cruz à alegria da ressurreição. Amém. Sob a tua proteção, procuramos refúgio. Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas, nós que estamos na provação, e livra-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces
e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcancem as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pronto, e tal como tem vindo a acontecer nestes dias de maio, logo mais, às 21h30, nós vamos fazer o nosso terço interativo, em que as irmãs onde eu agora me encontro estarão aqui, e eu estarei precisamente na casa paroquial, e onde também iremos abrir a todos aqueles que, quer de longe, quer de perto, que também queiram associar-se a esta nossa oração do Terço do Rosário, repito, 9h30 da noite. Mais uma vez, muito obrigado a todos aqueles que estão aqui na nossa companhia, neste momento são 56, e também o apelo para que, se puderdes e quiserdes, que apareçam logo, então, às 9h30. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor e a Senhora nos acompanhem. Graças a Deus. Rainha do céu.